vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês todas as comprinhas de beleza que eu fiz lá no Guanabara. Se você quer assistir, vem comigo! E eu já começo o vídeo, claro, pedindo pra você não se esquecer de se inscrever aqui no meu canal, nesse botãozinho vermelho que tem escrito inscreva-se aqui embaixo. Deixe o meu like se você gostar do meu vídeo, claro. E não se esquece de ativar o sininho pra você receber todas as notificações dos meus próximos vídeos, tá bom? Então, galera, vamos lá. Todo mundo, eu acho que todo carioca aqui, né, ama a Semana da Beleza no Guanabara. Gente, sério, os produtos ficam numa promoção que vocês não têm noção, fica tudo muito barato, tudo muito barato. É lotado, é muito cheio, eu sei, mas cara, ninguém resiste. Eu sempre vou, toda vez que tem a Semana da Beleza, eu tô lá, sério. Todas as vezes, porque, gente, é muito barato e sabe o que acontece? A gente faz estoque, estoque, tipo, dura o ano inteiro. Aqui em casa a gente faz as compras da Semana da Beleza e depois não precisa ir nas farmácias pra ficar comprando shampoo, condicionador, tudo um por um. Ai, não, sempre falta. Não, aqui a gente faz uma compra só, sempre quando tem a Semana da Beleza. E, nossa, dura muito, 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 muito. E agora eu vou mostrar pra vocês todas as comprinhas de beleza que eu fiz. Todos os produtos que eu vou mostrar aqui nesse vídeo são pra cabelo. Por quê? Porque eu sou a louca da hidratação, todo mundo sabe disso. Quem me segue lá no Instagram sabe que eu vivo fazendo hidratação nesse cabelo. Eu amo os produtos de cabelo, eu sou apaixonada por todos os produtos de cabelo. Então, a maioria não, né? Tudo. Tudo que tá aqui é de cabelo. Vamos lá, então? Gente, eu vou deixar os valores tudo aqui na edição do vídeo, tá? Vou começar pelo Pantene 3 minutos. Gente, eu era louca pra comprar e testar esse 3 minutos milagroso da Pantene. Mas era muito caro, muito caro. Toda vez que eu ia lá no Guanabara, sem ser na Semana da Beleza, tava 30 e poucos reais. E minha mãe nunca deixava eu comprar. Na Semana da Beleza tava R$9,99, eu acho. Acho que é isso, eu vou deixar certinho aqui. E eu tive que trazer, né, gente? Eu vou usar. Nossa, é muito cheiroso. Vou testar e depois eu falo pra vocês o que eu achei. Me segue lá no meu Instagram, que lá fica mais fácil. Eu sempre falo que eu achei os produtos lá. Aqui tá dizendo que é uso diário e é um condicionador hidratante para cabelos mais macios e brilhantes. Vamos ver. Aí eu também comprei esse óleo da Elseve, que ele é maravilhoso. Eu sou apaixonada por esse olhinho, pra passar no cabelo depois de lavar, né? Que ele sempre fica muito... leãozinho. Então eu amo passar esse olhinho. Gente, eu tava louca pra comprar esse Novex novo de café expresso. Gente, tratamento gourmet café expresso. Encontros e elogios garantidos. Reparação, brilho e vitalidade. Gente, é muito cheiroso. Já abri. Pera, deixa eu ver se... Ah, consegui. É muito cheiroso. Tem cheiro de café, né? Eu nem gosto de café. Não gosto de café. Já tomei, mas eu não gosto. Mas tem um cheirinho de café. Tô louca pra experimentar essa hidratação. Máscara de tratamento capilar para cabelos quimicamente tratados. Esse kit de shampoo e condicionador, se eu soubesse que tava tão barato, porque eu nem vi o preço lá na hora, eu tinha trago mais, porque eu amo esse shampoo e esse condicionador da Embeleze, da Novex. Ele é maravilhoso, gente. Eu já usei o condicionador que eu ganhei na festa da Ju Mota, aqui de São Gonçalo. E ele é maravilhoso. Se eu soubesse, tinha comprado mais. É muito barato. Tá muito barato. E ele é de óleo de coco, ó. Essa linha é maravilhosa. Gente, esse óxido eu já tinha usado uma vez quando eu era loira, pra loiras, e esse daqui eu nunca usei, comprei pra testar. Mas, gente, eu acho que valeu super a pena. Olha o tamanho disso. Olha o tamanho disso. O condicionador é menor, mas, meu Deus, olha isso. 400ml. O condicionador... é 200. Liso duradouro. Nunca usei. Tô louca pra testar. Dizem que é muito bom, né?
Comprei também esse kit da Tresemmé de óleo de coco, que eu amo. Eu uso bastante esse. Eu amo, amo, amo. É muito cheiroso. Meu cabelo fica maravilhoso com ele. Super lisinho, super macio, super brilhoso. E é o shampoo e o condicionador. O condicionador sempre é o menorzinho, né? Ai, odeio isso. Aí sempre sobra shampoo e o condicionador acaba. Também compramos esse kit da Elsev. Esse verdinho eu nunca usei. Dizem que é muito bom, né? Eu ia trazer do branco, que eu já usei. Eu amo do branco e do rosa também. Eu amo. Mas esse verdinho eu nunca usei. Hidra Detox. Shampoo reequilibrante. Vou experimentar também. Agora vamos para as máscaras de hidratação. Todas são da Embeleze Novex. E vou mostrar pra vocês. Comprei três. Essa daqui, de óleo de coco, que minha mãe ama. A gente já usou muito aqui em casa essa daqui. E eu resolvi, minha mãe resolveu comprar de novo, que ela gosta muito dessa daqui, de óleo de coco. E, gente, meu Deus do céu, eu tava louca pra comprar essa hidratação. Louca, louca, louca. Cabelo de princesa, gente. Tava louca pra comprar e testar essas novas hidratações da Novex Embeleze. Eu amo esses produtos, sério, amo de paixão. Toda semana eu faço hidratação no meu cabelo, então eu uso muito. E esse cabelo de princesa é novo. E viveram felizes para sempre, que bonitinho. Ele é rosa. Ai, gente, encanto, brilho, poderosa, deslumbrante, perfume. Um creme de tratamento ultra profundo. Ai, deixa eu cheirar. Nossa, gente, é muito cheiroso. Ai, é muito cheiroso. Muito cheiroso, tô louca pra testar. Cabelos de princesa da Novex. E comprei também, novo também da Novex, o Poderoso Carvão. Tá todo mundo falando desse produtinho aqui, da Embeleze, Novex. E eu comprei pra testar, porque esse daqui eu nunca usei também. Nem esse, nem o cabelo de princesa. Nunca usei, porque eu tenho a maioria, né, dessas hidratações. A minha preferida é da Evelyn. Nossa, muito cheiroso. A minha preferida é da Evelyn. Mas vamos ver, né? Eu vou usar essas novas e depois eu falo pra vocês o que eu achei. Aqui tá dizendo que o Poderoso Carvão é antipoluição, purificação, restauração e proteção. Gente, creme de tratamento ultra profundo. Nossa, é muito cheiroso mesmo. Então foram essas minhas comprinhas de cabelo lá na Semana da Beleza no Guanabara. Espero que vocês tenham gostado. E logo assim que eu testar todos esses produtinhos, eu conto pra vocês o que eu achei, tá bom? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam desse vídeo, quais produtos vocês querem que eu teste e fale logo pra vocês, tá bom? Que eu gravo logo um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!